Sr. Aloísio está a par das perguntas? Para falarmos de aborto, para falarmos da adoção de crianças por casais do mesmo sexo, ou seja, queremos ouvir respostas a estas temáticas, vamos já vir bem a tempo. Vai lembrar que as perguntas não foram ensaiadas, eu tenho a minha noção das perguntas que ela vai fazer depois, tá, gente? Não ensaiaram aí o Tiago, não, não é não? Diga lá. Bom dia. Eu gostaria de saber se muitas das vezes o dar um espaço ao outro não será também uma forma de perdão e de fazer perceber a outra pessoa que, de certa forma, errou connosco. Eu não sei se me posso entender. Sim, vai sim, vai sim, vai sim. Ele quer dizer o espaço ao outro. Sim, é porque chega uma determinada altura que a pessoa não está disposta a conversar connosco ou se calhar a querer ter um diálogo para resolver, seja o que for. E se calhar o espaço que damos é essencial para a pessoa perceber que, entre aspas, errou connosco. Sim. Tem uma história que contam dos porcos espinhos. Os porcos espinhos, numa região gelada, durante o inverno intenso, eles se juntavam para, com o calor do corpo de um e do outro, se proteger do frio. Só que ao se juntar, os espinhos de um furavam a pele do outro. E eles então tiveram que se afastar. Se afastando, eles começaram a morrer congelados. E aí descobriram a maneira de se juntar. De maneira que o espinho de um não furasse o couro do outro. Então essa história do corpo espinho é para ilustrar a família. Há momentos que a gente precisa estar perto. Há momentos que precisamos estar junto. Há momentos que precisamos estar longe. Mas ainda longe, perto. Minha irmã, que milita na área dos direitos humanos do Brasil, foi vitimada de uma bomba caseira. Jogaram a bomba caseira em cima dela. Explodiu. Fumaça. E ela ficou em pânico. E eu aqui no Brasil fiquei com o coração apertado. Mas eu não posso estar ao lado dela. Ela é casada, tem uma militância belíssima, que é defender as pessoas vítimas de violência. E eu tenho a minha militância, que é divulgar a mensagem do Cristo para todos os cantos do planeta. Ambos somos servidores de Jesus, com tarefa diferente. Então mandei uma mensagem para ela pro WhatsApp: irmã, eu queria muito estar aí para te abraçar, para te transmitir segurança, para que você saiba que pode contar comigo. E mandei a mensagem. Aí eu fiquei pensando, será que isso é verdade? Mas eu estou aqui tão longe. Como é que ela pode contar comigo se eu estou aqui em Portugal e ela está lá no Brasil? Ela respondeu: eu recebi as suas vibrações. Te amo. Então, o filho, quando ele chega na fase, todo animal, quando chega na fase adulta, a mãe e os pais se afastam dele, para que ele ganhe autonomia. Também na família, nós vamos precisar nos afastar. Eu digo que pai e mãe tem que ser igual jacaré. O jacaré fica de longe olhando a cria dele, filhote. Se um predador se aproxima, ele avança no predador, mas se afasta e continua olhando de longe. Porque se os nossos filhos não forem expostos aos desafios, eles não amadurecem. A primeira vez que a namorada terminou com meu filho, eu vi aquele homem desse tamanho, maior que eu, deitado no quarto da mãe dele, chorando igual uma criança. Me deu uma dor tão grande. Eu comecei a chorar junto com ele. Aí ele disse: papai, você não pode sentir a minha dor, a dor é minha. Eu tenho que viver essa experiência. Eu digo: mas eu queria trazer para mim. Não, não pode, só tenho do Senhor, essa aqui é minha. Está certo. Está certo. Então a gente precisa deixá-los caminhar. Mas de olho. Nem isolar friamente e nem abafar os sonhos daquele filho. Ele precisa viver a experiência.
Na psicanálise, eu tenho uma frase que os meus alunos atribuem a mim. Eu disse assim: mãe prepotente cria filho dependente. Então, traduzindo, pai e mãe prepotente, autoritário, formam filhos dependentes. Dependente intelectualmente, dependente financeiramente, dependente quimicamente, o que é pior, alcoolistas, usuários de drogas, pessoas frágeis. Então precisamos dar espaço. Ok? Muito obrigada. Vou alternar com uma das nossas perguntas, porque é muito importante. Continuem a sentir-se convidados. Está bem? Eu sou um bocadinho cega, por isso, se eu não vir o bracinho, insistam, está bem? Começo pela última, porque consideramos que é muito importante. A adoção de crianças por casais do mesmo sexo. Como as crianças viverão com a realidade de dois pais ou de duas mães? É, rapaz, capricharam com as perguntas aí, hein, Lutero? Então, meus amigos, eu sou psicanalista e eu recebo no meu consultório todos os dias pessoas de todos os tipos, então a gente não escolhe. Mas eu tenho recebido muitos homoafetivos e tenho aprendido muito com eles. E uma das coisas que a gente percebe é a vida que eles querem, que é muito parecida com a nossa. Eu tenho uma filha do coração, uma filha adotiva. Eu administrei um orfanato durante alguns anos. E no Brasil, a partir da lei de 1988, a Constituição, os orfanatos foram desativados, tivemos que desativar. Isso aconteceu com o Divaldo, com o Raul, todos os orfanatos do Brasil. E encaminhamos as nossas crianças para adoção. E eu adotei uma delas, que é a minha filha, que está com 30 anos hoje, me deu uma neta linda, uma boa, não me deu problema. Ela tinha 9 anos. Se eu não a adotasse, ela ia crescer no orfanato. Sabe por quê, gente? Porque ela tinha 9 anos. Ninguém quer adotar criança com mais de 5 anos. Vocês sabiam que a fila de adotantes é maior do que a fila de quem precisa ser adotado? Sabiam disso? Eu acho isso tão estranho. Vou repetir. A fila de quem quer adotar é maior do que a fila de quem precisa ser adotado. E por que então que as crianças estão orfanadas? Porque quem quer adotar criança branca, olhos azuis e recém-nascido. Criança negra, criança que tem mais de 5 anos, está com a vida comprometida, a vida familiar comprometida. Porque orfanato não é lugar para criar criança, é abrigo. Um amigo me disse, abrigo é aquele ponto de ônibus que você fica esperando o ônibus. Ninguém mora no lugar de esperar ônibus, ouviu? Oh, muito prazer, eu sou a Luiz. Onde é que você mora? Eu moro lá naquele ponto de ônibus. Aqui no caso é autocar, né? Eu moro no ponto do autocar. Não existe isso. Então, o homoafetivo em geral, ele adota criança negra e criança grande. Eu pergunto a vocês, qual que é melhor? Não ter pai e mãe, ou ter dois pais, ou ter duas mães? Sem preconceito, sem a resistência, qual que é melhor, ter dois pais ou duas mães ou não ter nenhum, ou criar igual um bicho na rua vivendo das migalhas que sobram dos outros? Não faz o menor sentido. Então, qual o problema de ter dois pais? A criança se acostuma. No livro Desafios da Alma, eu narro um caso de homoparentalidade. Eu escuto uma moça de 35 anos, uma mulher, portanto, que é filha de duas mulheres. E eu perguntei a ela como é que foi a vida dela. Porque tem essas pessoas que dizem, ah, eu não sei, daqui a tantos anos vai ter trauma, não sei o quê. Todo mundo tem trauma. Se não fosse isso, eu não poderia alimentar minha família. Graças a Deus, todo mundo tem trauma. Você já pensou? Aí eu,
Olha, eu vou ter que fechar o consultório porque acabou os traumas da humanidade. Não, todo mundo tem trauma, graças a Deus. Que todo mundo tem trauma. Você não tem que mudar de profissão. Então, eu perguntei a ela. Em momento nenhum ela narrou dificuldade de ter as mães. Eu disse, e a festa na escola, como é que era? Às vezes ia uma, às vezes ia outra, às vezes ia as duas. Aí eu perguntei, e as suas colegas, como é que elas lidavam de chegar na sua casa e ver duas mães? Lidavam com naturalidade. É o que ela respondeu. Estava no livro, ela pediu autorização a ela e matei. Então, os casais homoafetivos, homem com homem, mulher com mulher, são pessoas que se amam. A gente nem fala mais homossexual, a gente fala homoafetivo. Porque a palavra homossexual dá a entender que são duas pessoas que vão transar o tempo todo. Entendeu? O que você faz de manhã? Transo. Na hora do almoço, transo. De noite, transa. Final de semana, transando também. Né? Homossexual. Aí a pessoa até puxa mais a parte sexual. Homossexual. Entendeu? E aí, se a gente analisar. Vou aqui, fiz um acidente aqui. Vamos pensar aqui. Nós, héteros. A gente transa toda hora. Hã? Quem é casado aí? Eu tenho 26 de casado. A sua esposa está aqui, não tem? Quando você toda hora. Hã? A religião tradicional, inclusive o espiritismo, a pessoa dizia assim, sexo só depois do casamento. Durante muito tempo, oradores espíritas diziam isso. Eu hoje digo assim, gente, sexo só antes do casamento. Aproveita, porque depois não tem. Porque é tanta coisa, né? Conta para pagar. Então, não tem sexo no casamento. Então, o que, que a gente faz? Aí, mas não tem, você não transa, você faz o quê? Meu filho, eu pago conta, eu converso com o filho, eu vou para a faculdade, eu levo a mulher no salão, ela vai comigo no supermercado, ela vai comigo no consultório, ela vai comigo no meu salão cortar cabelo. A gente tem muito o que fazer. E sexo, gente, é o que não, quase não acontece. É uma coisa tão séria que a mãe fala assim, sexo é o combustível do casamento. Ele está dizendo, olha, faz um pouquinho de sexo, não acaba o casamento. Né? Então, se nós héteros transamos muito pouco, e é pouco mesmo, gente. Sexo ocupa 0,5% da nossa vida. 99,5% outra coisa. Se nós transamos pouco, o homossexual também transa pouco. É igualzinho a gente. Eles sempre têm ciúmes. Eles sempre são inseguros. Eles reclamam quando o parceiro ou a parceira não comparece, não fazia, vocês não devem comparecer, bater cartão. Quer dizer, namorar, ou traduzindo mais no sentido literal da palavra, transar. Eles reclamam quando o parceiro não quer transar. Aí você pergunta, há quanto tempo vocês transam? Vocês não transam? Ele fala, faz 3 meses. Eu digo, acho que eu conheço alguém que está com uma história parecida. Entende? Então, é muito parecido. Desculpa que eu acabo empolgando. Claro que sim, muito obrigada. Alguém quer aproveitar este momento para colocar alguma questão? Se não, avançamos para as perguntas que temos. No ar, quantos filhos recusam a nossa orientação espiritual, seja ela qual for, católica, espírita, como é que devemos proceder? Quando os filhos não querem ser espíritas, é isso? Traduzindo? Sim, mas também explanando, já que esta palestra vai estar disponível para toda a gente, para outras. Ah, sim, para outras religiões, é claro. Quando o filho não confessa a mesma religião. Primeiro, o seguinte: eu sou filho de família espírita, sou neto de família espírita, minha avó era espírita, estou no espírito de 1940. O meu pai. Dos filhos, foi o único que seguiu. Tem outros filhos simpatizantes do espiritismo, mas que seguiu foi meu pai. Minha mãe, meu avô e minha avó materna eram espíritas.
minha mãe também é espírita, então não tem como eu escapar, né? De um lado ou de outro, tem jeito. No entanto, eu tenho duas filhas católicas. É importante que eu confesse isso. Eu tenho uma filha extremamente espírita, é a caçula. Os dois do meio são espíritas, não são dedicados como ela. Minha filha não, ela transpira, é igual o pai dela, ela chora por causa do espiritismo. É uma coisa fantástica. E as duas mais velhas são católicas. Uma, inclusive, é crismar. Os maridos são católicos, são dedicados à comunidade católica. Então, não há problema. Uma vez eu falei para o meu irmão mais novo, disse para ele, meu sonho é que meus filhos sejam espíritas. Ah, meu sonho é que meus filhos sejam trabalhadores, dirigentes espíritas. Aí ele disse, não queira tanto. Calil Gibran, Calil diz o seguinte, vossos filhos não são vossos filhos, são filhos da ânsia do mundo. Você não sabe de onde eles vêm e nem para onde vão. Então não são nossos. Não sabemos qual é o compromisso que eles assumiram. Então minhas filhas são católicas. Todas evangelizadas, todas passaram pela mocidade espírita, todas fizeram estudo sistematizado da doutrina espírita, mas depois se casaram e hoje são católicas. Mas conhecem o espiritismo. Então diziam para mim o seguinte: quem come do meu feijão segue a minha religião. Por quê? Enquanto o filho é pequeno, ele precisa de uma orientação. Ninguém pergunta à criança assim: você quer ir para a escola, meu filho? Quero não, pai. Então fica aí sem televisão, vai não. A gente leva para a escola. Orientação intelectual, formação intelectual é fundamental. Também precisamos oferecer uma formação moral. Então, quem é espírita, a evangelização do ser espírita. Quem é católico, a catequese. Quem é evangélico, a orientação evangélica cristã. Então, é necessário que nós somos pais, nós somos tutores, nós somos educadores deles. É nosso compromisso. Agora a gente tem que patinar quando eles crescem, porque aí eles vão ganhar outros ares. O livro dos Espíritos vai nos explicar no chamado ponto axial, que é a infância, que eles vão chamar de graça educativa, que é o momento da gente evangelizar. Na adolescência, que é o ponto axial, o Espírito rompe com a encarnação atual e se mergulha no passado e cria um conflito dentro dele. É o conflito da adolescência. Do final desse conflito, não vai ser o homem que você educou, também não vai ser o marginal do passado, vai ser alguma coisa mista, alguma coisa meio termo. E aí ele vai dar o seu próprio caminho. Uma amiga me disse que o irmão dela, quando completou 15 anos, pôs uma Bíblia debaixo do braço e foi para a igreja evangélica. A família católica quase morreu do coração. Todos católicos, padre, freira, monsenhor, bispo na família. E ele foi para a igreja evangélica. Hoje ele é um missionário evangélico, amigo do Dedé Santana, um importante humorista brasileiro, que viaja ao mundo pregando evangelismo. E a minha amiga é espírita, trabalhadora fiel ao espiritismo. Os dois são de religião diferente do restante da família que é católica. Então, quando é pequeno, a gente educa. A gente leva na evangelização, leva na mocidade. Na evangelização, a gente obriga. Na mocidade, a gente convence. O adulto, a gente dialoga. É diferente. São fases diferentes. Okay? Muito obrigada. Voltamos a aproveitar. Se alguém tiver uma questão. Não? Eu creio que nós já terminamos o nosso tempo, não é? Ainda assim, íamos ter um intervalo de 30 minutos. A proposta seria, se calhar, reduzirmos o intervalo e fazermos estas três perguntas numa. O que é que dizem que sim? Muito bem, vamos então. Três numa? Doutora Luísa, e você, né? Tá bom. Qual é a função do lar? Aborto, como a doutrina espírita vê o aborto, em Portugal o aborto é legal, mas será moral? E incluir
refletida nesta, qual é a função essencial do lar, o aborto. Depois, não é? Questão 2, por que modismo alguns pais dizem que não têm tempo para os filhos, por questões profissionais, e quando têm esse tempo estão tão esgotados que não existe essa qualidade, essa disponibilidade interior? Quais as consequências espirituais? Aborto e ausência dos pais. Qual a terceira? E a primeira, a função essencial do lar. Do lar. Então, as duas. Ah, tem que apertar, tem que apertar. As duas primeiras a gente pode fundir, depois falar do aborto separado. Função essencial do lar: proteger, orientar e encaminhar o ser à vida adulta. Eu tenho 5 filhos adultos. Uma das minhas satisfações diz que a gente não pode elogiar, senão a gente pode morder a língua. Eu não estou elogiando, estou agradecendo aos benfeitores espirituais. Uma das minhas satisfações é entregar 5 pessoas saudáveis à sociedade. Meus filhos não são usuários de droga, não são alcoolistas, não são prostitutos, não são traficantes de droga, não são políticos corruptos. Crimes que eu considero capitais. Eu, pessoalmente. E isso alivia um certo medo, uma certa insegurança. Porque eu viajo fazendo palestras desde 1989, portanto faço 28 anos, agora mês de julho. Completou 28 anos, mais de 1000 palestras e seminários pelo mundo todo. Então eu viajo 2 a 3 fins de semana por mês, fora as palestras durante a semana. Parece que eu viajo 30 dias, não, porque eu também tenho que trabalhar na casa espírita, também tenho que dar atenção à família. E eu ficava sempre pensando, gente, eu estou deixando meus filhos, como é que vai ser? Mas eu tenho um amigo espiritual, além do guia, que é o Jordano Bruno, então é um espiritual que eu dialogo muito, que é o Zé Grosso. O nome dele é José, deve ser um outro nome, José Grosso é um apelido carinhoso que ele dá no Brasil. Eu digo sempre para ele, Zé, olha só, meu amigo, eu estou a serviço de Jesus, mas o meu compromisso número 1 é família. Se um dos meus se perder, eu largo tudo, eu vou socorrer. É como as andorinhas. Uma sai do bando, duas outras saem para socorrer aquela. Então, eu vou sair para socorrer. No entanto, gente, nunca cheguei em casa que a minha esposa dissesse, fulano adoeceu, fulano foi internado no hospital. A espiritualidade sempre guardou. Então, eu acho que, na verdade, um principal ponto de acolhimento da família é o próprio exemplo dos pais. A ação do bem. A mensagem cristã, a mensagem espírita, ela apacenta a nossa alma. A gente fica mais calmo, a gente fica mais dócil, a gente fica mais acolhedor com os nossos. Sem falar do evangelho, o lar tem que ser feito. A gente tem que parar um dia na semana, num horário, para estudar o evangelho e refletir com a família. Tudo isso fizemos ao longo da vida. Então a família é acolher, orientar, educar e encaminhar o filho para a sociedade. Só que quando eles são pequenos, eles precisam muito da gente. É ou não é? Eles precisam muito da gente. Então, a minha esposa tem 3 formações acadêmicas, mas ela abriu mão dessas formações para poder cuidar dos filhos. Opção dela, no começo eu não concordei muito. Hoje eu agradeço a ela. Porque ela sabia da minha missão de levar o evangelho. Então alguém precisava ficar mais tempo com os meninos enquanto eles fossem pequenos. Gente, ó, eles crescem rápido. A gente diz no Brasil que criança é igual abóbora, que abóbora diz que cresce rápido. Se ela está pequenininha, tem aquela abóbora grande. Menino é assim também. Você dorme, quando você acorda, tem aquela coisa falando grosso, meio fino. Meu Deus, o que é isso? É o seu filho que já está na adolescência. Você chega em casa, tem um rapaz ali rodando, parece um rodando o seu terreiro ali, um galo ali. O que você está fazendo aqui, meu filho?
Ela conheceu esse menino. É amiguinho da fulaninha. Amiguinho nada, vai de olho nela. Já está querendo namorar sua filha. Entendeu? Passa rápido demais. Então a gente tem que estar atento, acolher, proteger. E aí a minha esposa abriu mão. Aí quando ela percebeu que eles cresceram, pronto, hoje ela é psicanalista, trabalha comigo, a gente trabalha junto no consultório. Então, mas houve aquele momento que a gente precisou doar mais, eu trabalhava menos, reduzia a minha tarefa, já que eu tenho que fazer palestra, eu vou trabalhar menos. Ganhava menos também. Eu não tinha plano de saúde. Meu plano, eu tinha, né? Chama-se PD. É um plano de saúde especial que ele montou. É o mais famoso. Plano de Deus. Esse era o plano de saúde dos meus filhos. Porque eu tinha que trabalhar pouco, porque eu tinha tarefa espírita para ficar mais tempo com eles. Então, não tinha plano de saúde, não estudava em escola particular. Eu sempre entendi que o essencial é a educação dos pais. Então, nada de trabalhar igual o robô para poder botar o filho numa escola cara. Não. Quem educa sou eu. Quem educa é minha mulher. Somos nós, os pais. Então, é essa a função. Eu acho que aí está as mãos, não está? Só as consequências de quem não faz isso muito rapidamente para... Sim, sim. Porque a gente sempre fala das crianças abandonadas nas ruas. Mas existem crianças abandonadas em casa, entregues à babá eletrônica, à televisão. Não é essa a função da televisão na nossa vida. Ela é um entretenimento, não é um educador. Bota o pequeno ali, coloca desenho. Aquela história que o pai contava no tempo, agora é contado pela televisão. Crianças abandonadas, crianças frágeis, adultos inseguros se tornaram. Uma vez eu fui hospedado numa casa em Brasília. A residência devia ter uns 8 quartos. Isso em Brasília é um absurdo, porque é caro o metro quadrado lá. Piscina. A moça arrumou a cama para deitar. O tapete era tão felpudo que eu fiquei com dó de deitar na cama e estragar a cama. De tão bonito que estava. Eu deitei no tapete para não estragar a cama. De tão bonito. Eu fui. O companheiro, ele é desembargador, ele saiu para comprar umas frutas, alguma coisa, falou: fica à vontade aí, Aloysio. Os funcionários estão preparados para te atender. 4, 5 funcionários dentro de casa. E os filhos? Eu não vi os filhos. Passavam um aqui, outro ali. Parece assombração. Já viu que assombração passa o espírito? Era os filhos daquela família. Eu disse: essa casa é nossa, brada. Fui deitar na... Aí tinha uma poltrona na frente da televisão. A televisão era maior que esse tapete. Quase o tamanho dessa tela aqui. Eu nunca tinha visto uma televisão tão grande. Aí eu falei com o funcionário: como é que eu ligo isso? Tinha um monte de botão no controle remoto. Eu falei: cara, a minha televisão só tem uns 4 ou 5 botões. Só que ela tinha uns 50. Ela disse: deixa eu ligar para você. Ligou. Quando eu deitei na cadeira, ela foi me abraçando. Eu disse: nossa senhora, essa cadeira... É do mundo espiritual superior. Foi me abraçando a cadeira. E eu fiquei ali, me sentindo rei. Digo: isso é que é vida. Daqui a pouquinho chegou o desembargador. Quando eu tentei levantar, a cadeira me travou. Eu disse: me desculpe, é a sua cadeira? Ele disse: não, não, fique à vontade. Pessoas carinhosas, afetuosas, e acolheram com tanto carinho. Mas as crianças, não as vi. A não ser adultos. Então, crianças abandonadas dentro dos palácios serão filhos frágeis. Todo aquele patrimônio vai ser dilapidado em meses pelo consumo de drogas, de álcool e outras fugas mais. Com relação ao aborto, o aborto no Brasil também é legal. Apesar de todas as lutas lá, ele é legal, está legalizado. Mas nem tudo aquilo que é legal é moral, como ela disse. A tendência da humanidade, da evolução, é acabar as proibições.
Então temos que nos acostumar a viver sem as proibições. Isso é coisa do mundo superior. Lembram como é que era o divórcio antigamente? Primeiro você separava. Depois, aí vinha separação legal. Depois vinha o desquite. E depois o divórcio. A coisa rolava décadas na justiça. Resultado: um monte de gente amaciada, amigada e outros apelidos que dão para a pessoa que não é casada legalmente. Em 2011, caiu a lei do divórcio no Brasil. E aí, hoje, caiu a lei do desquite. Hoje o divórcio é feito em 15 minutos no cartório. Quando soubemos disso, é o fim do mundo, hoje pensou. Então, em 2011, o número de divórcio quadruplicou. Ficou 4 vezes o que era no ano anterior. Foi um escândalo. E o número de casamentos? Quintuplicou. Porque aquele povo que estava amasiado casou tudo. Entende? Então, não é um problema da justiça. O juiz não tem que ficar decidindo se a pessoa ficar junto ou não. Isso é um problema da pessoa. Quem tem que dar uma formação moral é a religião. É isso que nós estamos fazendo aqui agora. Então, o aborto, ele é imoral. Ele é um assassinato a um ser que não pode se defender. Mas a mulher tem direito de cuidar do corpo dela. O corpo dela, mas o que está dentro dela não é dela. Aliás, nosso corpo não é nosso. A gente tem que cuidar muito bem dele para devolver. Porque nós vamos ter que devolver. Só é nosso o que nós levamos. Emmanuel, no livro Pão Nosso, tem uma mensagem que ele diz assim: temos cuidado com muito carinho do que não é nosso e descuidado daquilo que nos pertence. O que é que nos pertence? As aquisições intelectuais, as aquisições morais, os desequilíbrios, as mágoas, as culpas, a depressão, a angústia, a tristeza. O que é nosso? A alegria, a mansuetude, o bem-estar. Isso é nosso. Isso a gente leva. Quem é manso vai ser manso no mundo espiritual. Quem é bravo, quando se encarar, vai dizer: que negócio é? Aqui eu cheguei, sou espírita. Vai querer dar carteirada. Eu sou diretor da União Espírita. E vai dar aquela: ué, o que você está pensando? Você está onde? Vai lá para um brau, meu filho. Vai tomar um pouco de lama com um canudinho lá. André Luiz ficou 10 anos, você vai ficar 15 para você ser besta. Entende? Então, o que está dentro é nosso, o que está fora não é. Então, o filho não é da mãe. Como diz Calil, Gibran Calil, o vosso filho não é vosso filho. Então, o aborto é um assassinato, é uma morte, é um crime hediondo, porque mata quem não tem direito de se defender. E a mãe que aborta? E o pai que aborta? O pai também aborta. A gente acha que é só a mulher que aborta. Ora, se é filho dos dois, se há uma concordância dos dois, os dois abortaram. Mais o médico, a enfermeira. E esse povo? Esse povo vai ter que responder. Depois não consegue engravidar, não sabe por quê. Vai ter que responder por isso no futuro. E a gente vamos acolher. E quem já abortou? Pode evangelizar. A única maneira de libertar a consciência de culpa é o trabalho no tempo. O apóstolo Pedro diz assim: o amor cobre multidão de pecados. Em uma cidade da Itália, não vou dizer qual para não identificar a pessoa, uma pessoa me disse: eu sou desprezível. Uma mulher. Eu disse: por que que você é desprezível, querido? Você é tão bonita. Ela disse: porque eu cometi 8 abortos.
Eu matei 8 crianças. E eu disse: você era espírita na época? Ela disse: tinha nem noção de religião. Eu só queria aproveitar a vida. Eu estava iludida. Mas passou. Eu disse a ela: passou não, continuou aqui, ó. Continuou aqui, ó. Eu fico pensando todos os dias. Eu disse para ela: mas não é você que tem um menino especial que estacionou numa fase mental e te dá um trabalho danado? Ela disse: é. Eu disse: não é você que tem uma mocinha que é uma graça, que te ajuda a cuidar. Mãozinha, ela disse: é. Mas você não é evangelizadora das casas espíritas? Sou, adoro a evangelização, querida. Você já resgatou os 8. Ela disse: como? Eu digo: 2 já estão dentro da sua casa. Ela disse: os outros 6, eu digo, estão encarnados na barriga das outras mulheres e alguns estão desencarnados, sendo evangelizados por você. Então, o que se condena é o crime, não o criminoso. É a justiça que resolve. O ser espírita e o nosso coração deve sempre acolher a mãe que abortou, mas também aquela que ainda não abortou. Uma moça chegou no nosso consultório, a moça bonita, pela primeira vez, primeira consulta, sentou ali, deitou no divã. Eu disse: o que te traz aqui? Ela falou: desamor. Eu me apaixonei por um homem casado. Na verdade, ele não era casado, ele era separado. 2 meses depois que nos conhecemos, ele resolveu voltar para a antiga esposa. Eu digo: a vida é assim, querida. Outros virão. Ela disse: o problema é que tem um filho dele aqui. E eu vou tirar. Eu disse: tem certeza que é isso que você quer fazer? Porque ela esperava que dissesse assim: não, não tira. Eu disse: tem certeza que é isso que você quer fazer? Ela disse: não é o que eu gostaria. Eu gostaria de ter uma família. Mas como eu vou criar uma criança sozinha? O pai dele ou dela voltou para a família. Eu disse: você já imaginou quando ele tiver 2 anos? Ele já vai chamar você pelo nome: mamãe. Ou ela. Se for uma menina, talvez ela se pareça muito com você. Já pensou nisso? Você já pensou na faculdade, na formatura, ela dizendo: quero homenagear a minha mãe, uma guerreira que me educou sozinha. E aí ela começou a chorar. Ela disse: essa que você está falando aí é a minha mãe. Eu fui educada sozinha, sem pai. Terminou o horário, doutor, que a consulta durou de 30 a 50 minutos. Eu disse: não, eu hoje estou com a promoção. Você paga uma consulta e ganha outra de graça. E fiquei com a moça 1h30. Dentro do consultório. Não falei espiritismo, não falei reencarnação, porque não é ali o espaço. Eu sou psicanalista. Eu sou, não é um consultório espírita, é um consultório de psicanálise. No final eu disse: e aí? 1h30 de troca de conversa. E aí? Ela disse: ah, eu já estou imaginando se ela vai aparecer comigo. Já fiquei pensando nas bonecas que eu vou comprar. Eu penso que mamãe vai adorar ter uma netinha. Aí eu abracei e disse: tá. Foi o trabalho mais bem feito que eu fiz em toda a minha vida. Se todos os pacientes que eu tive não valeu, essa valeu só por ela. Hoje, é uma menina. Tem 6 anos. Ela não é minha paciente mais. Foi só essa consulta. Você veja o que é o mundo espiritual. Ela foi empurrada para lá para fazer uma sessão. Mas
Volte e meia ela passa no consultório para eu conhecer a minha filhada. Agora ela é minha filhada. Não a batizei, porque os meninos têm batismo, a moça é católica, é a filhada do coração. Aí vem aquela coisinha linda, agora caiu os dois dentinhos da frente. E ela é muito esperta. Olha, você veio visitar o seu padrinho. Ela, padrinho, posso deitar nesse negócio? Que negócio é esse? Eu falei, um divã. Ai, que chique. Aqui que a pessoa deita e faz a análise. Eu disse, você aprendeu essa palavra? Ela disse, eu aprendi na escola, a gente aprende. Eu disse, é. O que está te incomodando? Você é minha paciente. Vamos brincar de terapeuta e paciente. O que te incomoda agora? Ela diz, ah, me incomoda o fato do meu coleguinha de transporte escolar me chamar de baranga. Aí eu disse, o que é baranga? Ela disse, não sei, padrinho. Eu digo, vamos consultar no Google. Aí apareceu algumas mulheres e apareceu uma mulher sem dente na frente. Ela disse, talvez seja por isso. Eu disse, não. Aí estava escrito, baranga é uma gíria de mulher feia. Eu digo, você é feia? Ela disse, não. Não, mamãe fala que eu sou linda. Meu pai fala que eu sou a princesa da vida dele. O pai, mesmo voltando para a esposa, assumiu a filha. Se bem que no Brasil não tem opção, mas se ela assumir, assume si mesmo. Então, meu pai me chama de princesa. Então, você é linda. Se você é linda, que o outro te fala não te define. Então, toda vez que alguém te falar alguma coisa, você pergunte a si mesma, eu sou assim? Se a resposta for não, não se incomode. Ela disse, gostei da terapia, padrinho. Eu dei um beijo. Doutora Luísa, foi vermelha rosa, sinal. Sim. Desculpe aí, empolguei de novo. Foi uma maravilha. Vamos fazer um intervalo por 5 minutos. Falou. Nós, pronto, não estamos assim tão atrasados. Só de 20 minutos, portanto, não é assim tão mal. E acho que o atraso compensa pelo aquilo que foi aqui dito. Não há palavras para agradecer. Entretanto, eu penso que 15 minutos, que é suficiente, pergunto ao orador, porque ele ainda vai ter um trabalho muito extenso, se é suficiente para si 15 minutos de intervalo para depois regressarmos, pode tá ser? Então, pronto, daqui a 15 minutos estaremos aqui. Voltamos daqui a 15 minutos, tá bom, meus amigos?